RDC. Novo chefe do exército diz que as suas forças vão defender território congolês dos rebeldes do M23. Serra Leoa. Presidente da Comissão Eleitoral declara presidente Coroma vencedor das eleições de meados de novembro e os seus apoiantes celebram. Nigéria. A Carnaval de Abuja lança mensagem de paz na Nigéria. Egito. Prosseguem os protestos contra a decisão do presidente Morsi de se outorgar mais poderes. Senegal. Festival de 3 dias celebra música e cultura do Sahel.